Josiane Soares de Oliveira, de 33 anos, trabalhava neste pronto-socorro aqui na cidade de Monte Carmelo como auxiliar administrativa. E ela estava em um plantão quando o ex-marido chegou e a chamou para conversar. Mas ele tinha uma faca e, na verdade, estava com a intenção de machucá-la. Ele chamou ela para ir ali, ó, do outro lado da rua, e ali já começaram as facadas. Josiane até conseguiu correr, veio até aqui, até o local de trabalho. Aqui ela entrou, só que lá dentro o homem continuou o que ele havia vindo fazer. Ele continuou a dar facadas na mulher, que não resistiu aos ferimentos. Lá dentro, as pessoas que estavam aguardando também atendimento e outras pessoas, funcionários, tentavam fazê-lo parar, também machucaram bastante o agressor.